Este espaço de exposição foi criado para, não só para a exposição, mas também para, para alguns workshops com que eu funciono também a nível profissional, mas essencialmente para ter também um espaço onde eu possa expor as obras e também, digamos, como as obras, e aproveitamos este projeto do Art Space para... para trazer mais artistas e também acabo por não, digamos, se calhar necessitar tanto de fazer exposições noutros sítios. Penso que há muito artista, inclusive, que necessita de ter um espaço destes para... para mostrar as suas obras, e foi a partir daí, com o João Alfaro e com o Antero, que nós seguimos para este projeto. Esta exposição nasceu do encontro ocasional com o Antero Guerra, amigo que conheci nos anos 80, e ele falou-me neste projeto do João Carvalho, e eu, depois de falar com o João Carvalho e de ver o espaço, fiquei maravilhado. É um edifício lindíssimo, implantado numa região do centro do país, numa terra pequena, mas neste país tão desencantado e com tanta gente tão desiludida, o João Carvalho é o oposto. É uma pessoa que tem uma alegria naquilo que faz, está muito vocacionado para novos projetos, e eu vi neste momento a oportunidade de, em parceria com o Antero e com o João, alinhar num projeto cultural. Portanto, a ideia neste momento é formar uma equipa para criar eventos em todas as áreas da arte contemporânea. Tenho uma raiz de curtumes, digamos, pela minha família paterna, do lado do meu avô, que começou a curtir peles muito cedo, e por sua vez depois o meu pai, e que continuou com a indústria de curtumes, em que eu me envolvi logo desde pequeno. Da parte artística, digamos, tenho uma veia da parte da minha mãe, da parte materna, em que o meu avô Pereira foi um pintor, depois de se reformar, pintava diariamente, e comecei a pintar com ele, com os meus 12 anos, pintei também, ainda depois deixei de pintar porque a parte artística nas peles, mesmo a nível profissional, me dava poder de criação e de desenvolvimento de muitos métodos, e um deles ficou sempre presente em mim, que foi de conseguir uma pele em que nós conseguíssemos, que eu conseguisse utilizá-la como corpo. Esta exposição é a primeira que se vai realizar num intercâmbio entre um escultor, que é o João Carvalho, e a minha pintura. O João tem um trabalho muito sui generis, através da utilização do material que ele conhece muitíssimo bem, porque é um investigador da pele, da indústria da pele, faz umas esculturas em que tem por tema a sensualidade feminina, e eu peguei nessa ideia e resolvi pintar também o lado sensual e erótico da mulher. Daí nasceu esta minha série de pinturas, em que a mulher é o grande referente, e, de um lado, nesta exposição se destaca a volumetria dos corpos através das esculturas, e a cor aparece na minha pintura como complemento. Portanto, o que se pretende com esta exposição
é criar um elo entre a pintura e a escultura, dentro de um panorama moderno, de uma arte que se enquadra nos padrões da arte contemporânea e, em simultâneo, mostrar às pessoas, num espaço novo, completamente diferente, longe dos circuitos normais, porque é uma aposta e é preciso acreditar que é possível fazer novas coisas e conseguir ir mais além. Portanto, o meu percurso artístico começou nos anos 80, quando acabei as Belas Artes. Desde então fiz muitas exposições, umas individuais, outras coletivas, sobretudo em Lisboa e no Porto. Participei também em algumas bienais, em feiras de arte. E agora acho que é chegado o momento de ir para um projeto em que acredito que muita coisa se há de fazer e que quem fica a ganhar será sobretudo não só esta zona, mas sempre que penso em fazer novas propostas de trabalho, acredito que posso escolher, e é isso que me faz acreditar e ter sempre vontade de fazer mais e mais. Portanto, a pintura para mim é uma descoberta permanente e é isso que eu quero fazer. Depois deixei de pintar porque a parte artística nas peles, mesmo a nível profissional, me dava poder de criação e de desenvolvimento de muitos métodos, e um deles ficou sempre presente em mim, que foi de conseguir uma pele em que nós conseguíssemos, que eu conseguisse utilizá-la como corpo. Então fiz várias experiências durante alguns anos, depois testei num pé, numa mão, que foi a primeira experiência, digamos, em corpo humano, em que depois acabei por verificar que funcionava. Isto tem a ver muito, como eu disse, com a parte técnica de curtumes, em que é necessário começar do princípio da pele, logo quando ela sai do animal, até a curtimento, e preparar a pele de uma maneira muito flexível para depois torná-la muito dura, e foi isso, é essa a técnica que depois, mais tarde, verifiquei e resolvi, inclusive, a patentear o processo. Foi a partir daí que depois, em 2006, é que comecei a expor. A primeira exposição foi no Aeroparque, em Santa Maria da Feira. Depois seguiu-se várias exposições no Museu de História Natural. Há dois anos que se expõe em Itália, porque, como eu trabalho a nível profissional em Itália, e houve clientes meus, inclusive associações industriais de curtumes e de feiras, que se interessaram muito pelo tema da pele e das esculturas, e tive a oportunidade de expor vários anos, cerca de dois anos, em Itália. E depois senti a necessidade também de criar um espaço onde eu tivesse uma certa... onde eu pudesse ter um ateliê digno e que pudesse trabalhar mais, tanto profissionalmente no design das peles, mas também criar depois um espaço com mais condições para as esculturas.